Comendo um pouco de faixa aí, galera, ó. Liga não. Olha que buracaiada que tá. Buraqueira. Galera, é o seguinte, agora o YouTube liberou para fazer as lives, entendeu? Agora eu vou ver se de vez em sempre aí eu faço. Vamos ver. Um CVB aqui. Mais uma madeireira. Ó, em oitava, galera, 80 por hora, em oitava, ó. Lembrando, galera, que eu tô com um carro automático, tá vendo? Isso aqui, se eu não me engano, é oito marchas mesmo. Oito marchas automático. Esse aqui é o último ônibus que eu comprei, galera. Novinho. É top demais, hein? Essa câmera é bem legal, hein, galera? Olha, dá pra ir vendo toda a paisagem, todo o cenário. Carrinho ali na frente, galera, tá? Eu tô 88 por hora, ó, 90 por hora. Eu não tô conseguindo pegar ele, ó. Meu Deus. Pé de chumbo. Olha só. Ah, mas agora tá chegando, hein, ó. Até chegar em São Paulo, hein? Nossa, tem que andar. Deixa eu ver que cidade que é essa. Ixi, não é cidade não. Mais uma polícia rodoviária. Vai pedir as notas aqui, galera. Olha o tio. Cem por hora, meu Deus do céu. Segura, pau. Ó a polícia rodoviária, ó. Meio da quiçaça. Tem um posto aqui, hein? Eu vou parar aqui mesmo. Vou abastecer aqui. Enche aí, tio. 3,38. 535 conto. Tá vendo, galera? Abastecer um busão, como fica caro. Pois você fala, ah, a passagem é baratinha, é caro. Vamos agora aqui. Dormindo, galera, olha lá. 2h05 da manhã. Eu vou dormir mais uma.
8 horas. É, cada vez aqui é 8 horas, galera. Entendeu? Vai dar umas 9 horas. Quer ver? 10 horas, olha lá. Tá bom demais. Já clareou. Vamos lá de novo. Marchar. Que chuva, hein, galera? Olha só. Pensa numa chuva. Caramba, eu esqueci de... Mais uma polícia. Tem que esperar, galera. Tem que ter paciência. Que chuva, galera. Olha lá. É por baixo. Olha lá o tempo. Que tempo de chuva que tá. Meio-dia.
top demais, hein, galera? Mesmo com chuva, olha só. Mesmo com chuva, tá top demais. Caramba, muito longe essa viagem, galera. Meu Deus. Será que vai me arrepender, hein? Vai nada, tá de boa. Olha aqui, ó. Tem um radar aqui, galera. Expresso Brasil. Vamos marchar, galera. Aqui, olha. 1 hora da tarde já. E nós nem chegamos em Maringá ainda. Oitenta por hora. E chuva, hein, galera? Desde lá chuva, hein? Meu Deus. Busão vermelho e laranjado, ó, sei lá, amarelo. Ó cada curva, galera. Aí, ó, só porque eu falei, a chuva passou. Ainda bem. Vamos ver essa placa. Ourinho, São Paulo e Santos. Ourinho, São Paulo e Santos.